O Diego disse que a sacola não sai mais nunca. Tá com adesivo. Aí tu morreu lá. Tá aqui. Virando. Bolinha na pneu. Chuva. Aí tá comigo voltar, sabe? Já montou aqui os acabamentos. O cara botou uma fonte pequenininha dele. Aqui. Tipo um cara Ali. Aí Diogo disse que agora eu vou botar um tecido aqui para cobrir esse negócio feio aqui. De lado. Do lado do outro lado. Hoje eu vou chegar lá. Ei, meu irmão, o cara ficou E assim, ó. aqui, E aí, se um dia eu for lá, eu vou Aqui dizer, pra pô, o ficar melhor mais bonitinho, né? funciona, esse aí com eletrônica. O bicho tá lá, que o som dele vai... Tá desmontando as meras aqui porque ele disse que agora vai montar 2 graves. Eu não sei como vai entrar 2 graves ali no cu do circo, mas tudo bem, né? Quero ver. Vai vender esse caixa. Esses estrobos vai vir pra mim. Já tá aqui, ó. Extensão ali. Extensão aqui de 20 metros. Esse tá por ali. 2 graves vai vir ali. 2 graves, 2 metros, 2 cornetas, 2 TI. Essa praiaga aí mesmo. Caralho. O bicho doidava comigo. Vai lá. Pode deixar. Ó, tem que cobrar, viu, mano? Tem que cobrar, viu? E ele? Serviço, pô. Ele se mostrando, ó. E é um polimento, é? E é o... Quero ver. Tá no carro dele, tá no Aqui carro tá invernizado, pô. Mas não peneira não, viu? Cuida. Tá no carro dele, no carro. Se der no meu carro ali, vai colar tudinho ali, a água. Vem comer! Oxi! E eu fiz um pedaço, viu? Você vê. Olha, vai lá. Aqui, ó. Olha, isso é uma cera, é? Taca desgrama. É, Deus, dá pra trabalhar dando polimento agora, viu? Dá pra trabalhar dando polimento. Aí, ó. Esse bicho faz de tudo, pô. E aí? Hoje vai dar certo? Tem que dar, né? Hoje sai. Estamos mostrando o novo ambiente de Igor. Ficou do caralho, viu? Agora o homem vai trabalhar de verdade. Só que ele ainda vai terminar fazendo uns acabamentos aqui. Falta o E outra, aí, viu? ó. Vou dizendo a você. Antes eu tava trabalhando. Chegou um ar-condicionado aqui. Tá doido, é? Oi. E tá sem fonte pra testar módulo. Olha. Tá pensando que isso aqui é pra algum paredão? Isso aqui é pra testar os módulos que ele ajeita. Tá sem fonte. A armerinha tá aqui, a gente vai trocar depois. Botar uma esforragem. Diogo Caixa representou aqui, deixou o detalhe. Ó. Aqui, ó. Diogo Caixa. Chama ele aí, ó. Pirraia brabo. Liga eletrônica. Fazer o furo aqui. Botar os dos paninhos. Aqui os dos paninhos já. O sub para o módulo banda para ele. 1600 de 1 ohms. Processador PX1. Uma fonte de 100. E essa joguinha aqui que eu peguei emprestado, que meu outro banda deu merda. Sim, outra coisa. Hoje a gente tá fazendo um projeto da ação do nosso amigo lá de Lagoa do Carro, o John. É. Instalando ali o som do presente pra ele, arrumamos tudo pra ele. Dá de presente ou não? A gente vai gravar quando for entregar ele. Ah, não, já deu. Ele vai Já deu de chamar. presente. Quando ele Chegou vê... o tweet, Luan patrocinou o tweet, eu patrocinei a bateria, meu cunhado patrocinou fonte, instalação. Todo mundo sai dando a força aí que aqui tá na instalação, ó. É, eu quero ver o Pirra ficar feliz O agora. Pirra vai ser feliz agora, viu? Aí, ó. Vai dar certo. E aí, Igor? Tá voltando de novo. Diogo, aprovado, viu? E ele, que hora é? Perfeito. Que hora é? 11h06. Ali. Me liga o celular, liga aí. Eita, que agonia. Aí, ó. E a capa? é a capa dele, ó.
E a gente ainda não acabou ainda não, filho. Ainda não, falta E o outro ali fazer a ainda? instalação lá no carro ainda. Aqui, ó. Tem que Já botou o funcionar sub. também, só pra te lembrar. Já botou processador. 1600 por grave, 1200 para os flat. Filma a frente do cachorro. Voltômetro aqui. E eletrônica aqui, eu não mando nada, né? Tu não manda nada não, quem manda essa porra aí. Deu pra cuidar. Show. Que o volume que Diego botou. Eu não reclamo não. Da outra gente eu não gostei não, mas desse jeito eu gostei. E aqui a gente vai perder os fios aqui embaixo ainda pra ficar esse tudo. pra frente, pô. Ficou muito organizado, boy. Essa aqui? Essa aí ficou, agora a outra era de baiano, meu filho. Ainda mais com aquele adesivo, eu digo logo. Bom, agora ficou show. Tu é doido. O chato tá esse vídeo. Já ligamos, estamos testando. Aí, ó. Falta organizar aqui ainda. Suspensão, o compressor tá lá embaixo. Olha lá. Presta atenção, vai piranha safada. Naquele pique não só movimento. Mano, Lafon que hoje tá tocando. Hoje arrebenta, vai te tacar dentro. Caralho, ela quebra. Botou pra mim, essa é foda. Xerequinha nervosa. Xerequinha nervosa. Dá uma asa Vamos na detalhe aqui. cabeça da minha piroca. Xerequinha nervosa. Xerequinha nervosa. Dá razão de vapor da tcheca. Na cabeça da minha piroca. Eita, oi, volta em quatro. Toma danada. Tá com fogo na xereca. Da piroca pra essa puta. Ela sente e se revela. Não importa onde for, ela sabe o proceder. Hoje você vai fuder aqui pra tropa do MD. Senta você quicando por cima. Olha a novinha, ela quer caô. Vai, joga a xereca por cima no meu pau com todo vapor. Vai, joga a xereca por cima no meu pau com todo vapor. Vai, joga a xereca pra baixo com meu pau com todo vapor. Sobe, desce, desce, sobe, sobe, desce, desce, sobe. A novinha quebradeira na minha pica, ela tá sacode. Sobe, desce, desce, sobe, sobe, desce, desce, sobe. A novinha ela é quebradeira, caralho. MX no beat, não confunda. Se for magrinha eu me amarro no pique que eu passo mal. Naquele pique, magrinha gostosa, xereca puta, ela já bota pau. Presta atenção, vai piranha safada. Naquele pique não só movimento. Mano, Lafon que hoje tá tocando. Hoje arrebenta, vai te tacar dentro. Caralho, ela quebra. Botou pra mim, essa é foda. Xerequinha nervosa. Xerequinha nervosa. Dá uma razão de vapor da tcheca. Na cabeça da minha piroca. Xerequinha. Então é isso aí, minha galera. Colocamos o som. Diogo fez o projeto do caixa. Mudou todo o projeto que era antigo. Ficou top. Grave do caramba, da grave fora, da grave pra dentro. Porra, ficou top. Igor pegou dobrado lá, de noite, de madrugada. A gente terminou o som de manhã. Testou, o som ficou bom, graças a Deus. E agora vamos vir para as melhorias, né? Trocar os fretes futuramente, beleza? Tamo junto, até a próxima.